Isso aí, galera. Estamos aqui, ó, bairro do Recreio. Vai para onde? Pra trilha do Morro do Rangel. Aí, galera, choveu, ó. Tem que ter cuidado, tá bem escorregadio. É uma trilha aí que tem muitas pedras. Tem esse mato aqui caiu na frente, ó. Choveu muito ontem. Aí o mato aí caiu tudinho pro caminho. Também é uma trilha que não é muito explorada. Então o mato aí cresce. Dificulta um pouco aí a passagem. Então aqui, ó, tem essa parte aqui de rocha aqui para subir. É só seguir por aqui, ó, pra chegar lá no topo lá. Daqui já dá para ter uma ideia aí da visão, ó. A visão aí do bairro do Recreio. Então, galera, isso aí, ó. Infelizmente não vai dar para subir aí no topo do Morro do Rangel. Como falei para vocês aí no início, essa trilha aqui ela é muito pouco conhecida. Então aí, ó, o mato tomou conta aí da trilha. Não tem como subir, tá muito ruim de subir. Então vou ter que parar por aqui mesmo. Mas vou deixar vocês aí, ó, com essa bela visão aí, ó, que aqui já tem do bairro do Recreio. Então é isso aí, galera. Vou lá, vou nessa, até a próxima trilha. Até a próxima aventura. Fui!